Oh, look at that. You've got a balloon on the ceiling. Can you get it down? Can I pop it? No! Don't pop it! All right, watch your back. Wow! I've never seen anyone get a balloon down with their hair before. Oh. Hang on, I've got my hair caught in that little door. What little door? I didn't know we had a little door in our ceiling. Whoops! Don't panic, I can get it back. Drum roll, please! Wow! I've never seen anyone climb their own hair. Yay! Ta-da! Yay! Ooh, this is a bit special. What's up there, Lottie? Grab my hair, I'll pull you up. Ah, olha só isso! Vocês têm um balão no teto! Você consegue pegar ele? Posso estourar ele? Não faz isso! Tudo bem, prestem atenção! Legal! Eu nunca tinha visto alguém pegar um balão com o cabelo. Opa! Espera aí, o meu cabelo ficou preso naquela portinha. Que portinha? Eu não sabia que tinha uma portinha no nosso teto. Ai, escove! Opa! Meu balão! Fica calmo, eu posso pegar ele. Rufem os tambores! Legal! Eu nunca tinha visto alguém subindo pelo próprio cabelo. Esse lugar é especial. O que tem aí, dona Madeixa? Segurem meu cabelo, eu vou puxar vocês. Oh, 나 저거 봐. 풍선이 천장에 둥둥 떠 있네. 어서 내려줘. 더 드릴까? 안 돼! 터뜨리지 마! 알았어. 모두 물러서. 머리카락으로 풍선을 내리는 친구는 처음 보네요. 아이고. 잠깐만, 문고리에 머리카락이 걸렸어. 문고리라니? 뭐야, 우리 집 천장에 문이 있단 말이야? 아이고, 풍선! 걱정 마, 금방 찾아줄게. 드럼 부탁해요. 머리카락을 타고 올라가는 친구도 처음 봐요. 짜잔! 와! 우, 여기 정말 멋진데? 거기 뭐가 있는데? 내 머리를 잡고 올라와!